Keep your hands up like this. Just stay like this, guys, okay? Okay. No grabbing on, alright? Não sei por que não funcionou. Hã? Não sei por que não funcionou da outra vez. Não. Dessa vez caralho! It's amazing! Mano, é muito bom! Muito foda, velho! Ai, a lua agora! Nossa, tudo bem, eu paguei só pra gente subir de novo e ver a lua. Nossa, essa lua tá foda, maluco! Nossa, cara, muito subida! Nossa, muito bom, eu gosto dessa chorada, velho. Nossa, eu amo! Eu também. Nossa, primeira coisa que eu vou fazer no celular é tirar foto da lua. Mano. Mas aqui não dá mais pra ver. É que não dá, essa foto de estão lá em cima. Mano, que delícia. Eu queria de novo. Caralho. Oh my god. Yes. Oh my god, it's so amazing.